Olha essa sense cheatada e esse controle de disparo, mano. A capa lateral mesmo eu não vendo o inimigo, só seguindo. Vou mostrar de novo o replay e vou mostrar outro exemplo que é capa em curta distância, controle de disparo. Vocês quiseram passar um vídeo ensinando como ter controle de disparo 100%, ó, isso aqui também. Isso é controle de disparo junto com capa lateral, mesmo não enxergando o inimigo. Então, eu posso ensinar isso. Tem vídeo aqui no canal, certo? Vagas nos cursos de sensibilidade aqui, certo? Temos vagas para essa semana, certo? Teve mais dois alunos que vieram pelo vídeo ontem, então poucas vagas, certo, mano? Então, o vídeo de hoje eu vou ensinar formas que você pode fazer para melhorar a sensibilidade, desde funções do aparelho até você mesmo, certo? Só peço que você deixe o like. Gostou de Imperatriz Maranhão? Comenta de qual cidade você está me assistindo, se você é novo no canal. E é isso, mano. O intuito hoje é em geral como melhorar a tua sensibilidade ao todo, certo? No foco em subir capa, certo, mano? O foco é em subir capa, certo? Primeira coisa, mano, que eu sempre aconselho vocês a estarem utilizando. Bom, no meu aparelho eu só utilizo duas funções, certo? De sensibilidade, que é o Game Turbo da Xiaomi, e o tempo de permanência, que é o melhor que tem, mano. Que para mim é a melhor função que tem, eu não jogo sem ela. Tem muita gente que utiliza a função de talkback utiliza aplicativo de sense, etc. Mano, isso aí é tudo balela. Eu mesmo, eu acho errado usar muita função de sense porque acaba dando interferência, certo? Então, mano, evita ficar usando muitas funções que para mexer com sense, mexe com isso, mexe com aquilo, muitas funções do aparelho próprio mesmo que já tem. Evita utilizar muitas funções que isso vai atrapalhar a tua sensibilidade, certo? Outra dica muito importante, mano. Treina muito com as armas semiautomáticas, mano. Eu vejo que muito de vocês só quer sense, não treina time. Às vezes você atira e usa lógica ao mesmo tempo quando eu tô rajando em curta distância, em média distância. Por exemplo, você vê que eu puxei um capinha em curta distância utilizando o analógico. Isso aí é certo. Agora, em média e longa distância, vê se tu não tá atirando e tá usando lógica ao mesmo tempo quando você atira, que isso faz você perder controle de disparo. Joga com as armas semiautomáticas, SKS, CVD, M14, por exemplo, porque você pegando o time do primeiro disparo, pegando o time do primeiro capa, você, quando tiver com a SCAR, com a M4, você vai conseguir cravar a mira na cabeça com facilidade, se você pegar o time do primeiro tiro. É importante você treinar com as armas semiautomáticas, certo? Evite utilizar DPI muito alto, já falei pra vocês, DPI quanto mais baixo for o DPI, melhor pra subir capa. Logicamente, pra quem joga X1, fica um pouquinho mais complicado, porém, dá pra utilizar uma DPI baixa para jogar com tudo, mano. Sempre aconselho você a utilizar DPI média, baixa, fixa. Já falei para vocês aqui, mas no máximo DPI média, mano, 550, no máximo 600 estourando, dá para jogar e jogar tudo, X1, campeonato, ranqueado, o que for. Evita jogar com a DPI muito alta. Por que que eu falo isso? Primeiro, a maioria de vocês utiliza o quê? Android. Android faz o quê? Trava. Vai travar uma hora, mano. Às vezes não no primeiro mês, não no segundo, mas com o tempo vai dar umas lagadinhas de vez em quando, é normal. E o jogo também que não é 100% otimizado. Porque a galera do iPhone consegue ter o um melhor desempenho e uma estabilidade quando vai rajar, quando vai jogar X1 e etc. Mano, porque não cai o FPS? No seu Android, mano, qualquer. Independente, mano, uma hora vai cair o FPS. No seu Android, uma hora vai cair o FPS, é mais frequente. Então, quando cai esse FPS, se você tiver com a DPI média ou baixa, você controla os teus tiros com facilidade. Agora me diga aí, como é que tu vai conseguir puxar uns capas, ainda mais jogando X1, por exemplo, em curta distância, ou campeonato, o que for. Tá lá, jogando com 900 DPI estralando, começa a travar o aparelho. Como é que tu vai controlar teus tiros? Ainda mais se precisar puxar um capa de média de longa distância. Não vai, mano, porque você vai ter que ter controle de disparo. Ainda mais se tem gente aqui que joga impreciso mira. Então, e sempre faça a questão de otimização. Mano, o FPS é o mais importante, mano. Então tem que ter o FPS estabilizado. Por isso que otimiza seu aparelho sempre antes de jogar. E é isso, mano. Foca em treino, sensibilidade e acabou. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Fui.